Oi, boa tarde. Olá, boa tarde. Com licença. Deixa eu te dizer, eu cheguei recentemente do Brasil e tô trabalhando aqui, né, pra, enfim, sobreviver. Tô vendendo algumas coisinhas. Aí queria saber se você não tem interesse em comprar um pó. Pó. David Mafra Channel. Com licença, vocês falam português? Sim. Ah, deixa eu perguntar pra vocês aqui. É que eu vi vocês vindo, eu falei, bom, eles têm. É tu, você principalmente, tem cara que usa, que vai gostar. É que eu tô vendendo pó, vocês não compram pó? Não, que foi? Não compra? Não, tu não usa? Não. Tu tem cara que usa. Sério? Tu não usa pó? É que, eu pensei que era o quê? É pó de maquiagem. É que eu tô vendendo, pô. E eu queria saber, que eu te vi vindo de longe, principalmente você, né? Vocês são um casal. Sim. Então, aí eu queria saber se eu tu... Eu disse que sim. Não. Ah, diz, porque ainda não oficializou. É isso mesmo. Então, ó, cuidado, fica atento. Não, deixa eu te falar, é que eu tô vendendo pó. Aí eu te olhei assim, bom, ela deve usar. Tu não tá afim de comprar pó? Não. Não. Não quer comprar um pó? Não. Você não usa? Não. Tem cara de que usa. Quem usa pó? Sim, esses pó, esse aqui, ó. Não. Não, mas eu tenho que usar um produto mesmo específico por causa destas bolhas. Ah, é? Sim. Ah, tá. Sim, mas se a pessoa quer o quê? Que tipo? Era pó, só que ela é alérgica. Não pode usar qualquer tá. Tipo. Mas quem olhou, você ficou pensando, não, é pó, será que é cocaína? Mas, pelo amor de Deus. É porque eu vi vocês vindo ali, aí eu falei, bom, eu vou oferecer porque eles devem... Tem cara que usa, vocês dois pelo menos. Pó, vocês não querem comprar pó? Não, obrigado. Não? Não. Quem tem cara aqui? Não, ele já achei que tem, mas não. Maquiagem. Isso, exatamente. Vocês pensaram que era o quê, gente? Ué. Pelo amor de Deus. Você quer que a gente pense o quê? Não, você tá pensando que era pó, de cocaína. O que é isso, gente? Eu faço trabalho honesto, é pó de maquiagem. Tá tranquilo, eu parei de vender tem 2 semanas cocaína, agora é só maquiagem mesmo. Agora só pó de maquiagem. Claro, claro. Tem cara que usa. Não. Não mesmo? Não. Não usa pó? Não. Claro que usa. Não usa? Não, mas eu não creio. Esse aqui, ó. Não, tô falando obrigada, deste pó. Estão pensando que era qual o pó? Não. Eu tô vendendo pó. Vocês gostam de pó? Não, obrigado. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Na sujeira aqui. Não, é não. Muito bom. Não, mas nós não... O pó é bom. Vocês vão gostar. Sim, principalmente pra você. Você tem cara que usa. Ela tem cara que usa ela pó. Tem. Ela é pó e do pesado. É. Ah, é? Pesado o quê? Mas como pesado? Nada, pensava que era outra coisa. Você tá falando de cocaína? Sim. Você usa cocaína pesada? Não, eu tava falando. Eu tava brincando. Daí que eu tive vindo ali, aí eu falei, bom, ela tem, ela, acho que tem cara que gosta, que usa. Tu quer te comprar pó? O quê? Pó? Você não usa pó? Pó aqui, ó. É de maquiagem. Você tava pensando que era... Não. Vem cá. Tava pensando que era o quê, menina? Pó? Sei lá. Cocaína? Não faz, eu já parei de vender, só tem umas 2 horas atrás, agora é só pó de maquiagem. Mas não, obrigada. Oi, boa tarde. Olá, boa tarde. Com licença. Oi. Deixa eu te dizer, eu cheguei recentemente do Brasil e tô trabalhando aqui, né, pra, enfim, sobreviver. Tô vendendo algumas coisinhas. Aí queria saber se você não tem interesse em comprar um pó. Pó? Pó. Ouvi bem? Sim. Estás a querer vender pó a mim? Então... É, eu sei que você não usa, mas de repente sua esposa... Sim, não podes vender isso, estás maluco? Ainda por cima estás-me a dizer isso a mim. Sabes que eu te posso levar já preso? Não, então, amigo, mas é isso, é um trabalho honesto. Você vai... Trabalho honesto? Sim. Eu estou no Brasil, aqui não é. Não. Lá também é honesto vender pó. As mulheres usam pó. Estás maluco? Sua esposa deve usar pó. Tu nem devias estar a falar comigo, pá. Estás louco? Não, meu amigo, eu tenho certeza que se você levar o pó que eu tenho para sua esposa, ela vai gostar. Ó, esse pó aqui é para pele mais clara. Eu tenho esse outro aqui que é para pele mais oleosa. Tens de ter cuidado, pá. Tens de ter cuidado. Com esse pó, quando tu falas em pó, tens de ter cuidado. Eu podia te levar preso. Esse pó podes, mas... Pois é, não... esse pó aqui é um pó compacto. A maneira que falaste, não... eu pensei que era outro tipo de pó. Ah, não? Você estava pensando que era o quê? Pó? Pó de cocaína? Pois. Não, que é isso? A maneira que falaste para mim, pó. Não, é esse pó, pelo esse amor de Deus. Eu já parei de vender esse pó de cocaína tem 2 semanas aqui em Lisboa. Agora já eu tô só... De ainda estás a dizer? Não, mas é porque, bom, isso é passado, né? Passado a gente... Passado. Eu tô agora fazendo um trabalho honesto. Passado recente. É, mas é... Enfim, isso é... Esse pó pode. Pronto, era isso aí. É esse pó, cara. Okay. Pô, pelo amor de Deus, eu seria incapaz de continuar vendendo pó. Ah, ok. Mas, ó, não tem interesse em levar mesmo 2 eurinhos? Obrigado. Tá. Okay. Bom, de qualquer forma, obrigado. Tá? Não tô vendendo não. Isso aqui é uma apanhada. Vocês acabaram de participar de uma apanhada pro YouTube. Tem uma câmera ali, outra câmera bem ali também. As pessoas se assustam, pensando que é pó de...
pensando mas que é pó. Nós demos bem a volta. Foi, eu sei que deram, mas ficaram assustados no início. Ela principalmente, oh, pó. E ela, você tem cara de quem usa. Usa aí, que é uma câmera filmando vocês ali, viu? É uma apanhada pro YouTube isso aqui, é uma pegadinha, né? Na verdade é esse pó que a gente tá vendendo. Muito obrigada por ser esse pó. Não, eu assim, pó, what? O que é que ela quer dizer? Não, porque há pessoas aqui que... Ah, que vendem direto na rua. Exato, que são assim, tipo, mas nunca me tinham a verdade assim, que é pó. Mas aí, ó, sua polícia, se precisar, se alguém tiver aqui querendo comprar pó nessa região, que você souber, só me indicar, Davidzinho do pó, tá? Eu fico pela região aqui. O rei do pó. É, Davidzinho do pó, okay. Rei do pó, enfim, tá bom? Tá bom. Obrigado, hein? Tá bom.